recursos educacionais, ou seja, textos, ilustrações, vídeos, objetos de aprendizagem, só se tornam recursos educacionais abertos se tiverem sido licenciados abertamente. Isso estipula explícita e legalmente como e que os materiais podem ser usados para aprendizagem e ensino. Assim, por exemplo, você pode imprimir os objetos, alterá-los, republicá-los, mesmo que o fundo seja comercial. A melhor forma de imaginar isso é que, além do documento ser postado na internet, você também define como pode utilizá-lo. Um pequeno passo com um grande impacto. As licenças abertas do Creative Commons são atualmente usadas principalmente como licenças. Abaixo queremos mostrar como funcionam essas licenças. O ponto de partida são os direitos autorais aplicáveis no respectivo país, aos quais você tem automaticamente direito quando cria uma obra e regula quais direitos você tem sobre sua propriedade intelectual e como outros podem usá-la. A consequência disso é que quem quiser usar o seu trabalho tem que pedir permissão. É um processo trabalhoso. Seria muito mais fácil se fosse claramente regulamentado desde o início sobre o que você está autorizado a fazer com o seu trabalho e o que você está deliberadamente proibido de fazer. E o melhor é que você mesmo define o que pode ser feito com o seu trabalho. Materiais. No entanto, isso requer contratos. E é exatamente isso que são as licenças Creative Commons. As licenças CC garantem regulamentações claras, inequívocas e, acima de tudo, legalmente limpas sobre como os materiais de ensino e aprendizagem criados por uma pessoa podem ser manuseados, disponibilizando cada licença CC de três maneiras. Em primeiro lugar, a licença é um texto jurídico redigido por especialistas e que leva em consideração diferentes regulamentações específicas de cada país. Depois, há explicações curtas e compreensíveis para leigos, ou seja, para você ou para mim, o que exatamente precisa ser feito. E depois há um código legível por máquina para que os motores de busca, por exemplo, também possam descobrir recursos educacionais abertos na internet. Frequentemente, uma licença é apenas vinculada ou o ícone de uma licença é usado. Portanto, não existe apenas uma, mas várias licenças Creative Commons. Todos são compostos por diferentes aspectos. BI, SA, NC, ND. No entanto, nem todas as licenças CC são contadas como licenças abertas. Gostaria de explicar com um exemplo. Vamos supor que a professora chamada Isabel fez um esboço técnico. Isabel quer permitir que outras pessoas o utilizem e usa uma licença Creative Commons para isso. CC inicialmente significa Creative Commons e é uma modificação do conhecido símbolo de copyright. Isabel escolhe a licença CCBY. O BY significa que Isabel quer ser creditada quando o esboço for utilizado por outras pessoas. Portanto, se você incluir o esboço em seu material de aprendizagem, deverá nomear Isabel. Mas você pode fazer isso a qualquer momento, até mesmo gratuitamente. Alterações também são permitidas, assim como o uso comercial. Isabel adora tanto a ideia de acesso aberto e compartilhamento que acha que os futuros materiais didáticos devem ser igualmente abertos. Então ela usa a licença CCBY-SA. O SA é a abreviatura do termo inglês que diz que algo deve ser compartilhado igualmente. Se utilizarmos o esboço de Isabel, devemos também publicar a nossa obra completa sob esta licença, ou seja, sob a licença CCBY-SA. Mas Isabel também pode decidir que não é importante para ela que o seu nome seja mencionado no desenho. Mas ela quer que seja fácil de usar. Isabel decide então disponibilizar o esboço sob a licença CC0. Isso significa que o esboço deve, na verdade, ser visto como uma obra de domínio público. Esta licença foi desenvolvida principalmente para países onde não é possível colocar obras em domínio público. Tornar algo public domain é possível sob a Lei de Direitos Autorais do EUAE, por exemplo. Esta opção não existe na Europa, por isso utilizamos a licença CC0. O próprio Creative Commons tem outras opções de licenças, por exemplo, NC, para não comerciais. Isso exclui o uso comercial. A utilização também está, portanto, excluída se forem pagas taxas, como para formação contínua, propinas ou aulas particulares. Por exemplo, o esboço não deve ser exibido em um site que gere pequenas receitas com publicidade. As licenças com a opção NC, portanto, não contam como licenças abertas. Licenças com o atributo ND também não são contabilizadas como licenças abertas, pois nenhuma alteração é permitida com esta opção. Portanto, licenças CC com as opções NC e ND
não contam como licenças abertas. Os materiais que foram licenciados com isso não são, portanto, chamados de recursos educacionais abertos em sentido estrito. Em resumo, as licenças CC0, CCBI e CCBI-TSA são licenças abertas no sentido da definição de recursos educacionais abertos pela UNESCO. Estão disponíveis em diferentes versões. A atual tem o número de versão 4.0. A melhor coisa a fazer agora é examinar mais de perto as próprias licenças.